esse antes mesmo. Ah, não, tem outro. Ah, então tá bom. Vou passar o cartão aqui, tá bom? Valeu, tem que passar no meio da rua. Só que você falou, tá cortando o mato aí. Tá ficando só.
Aqui é louca, velho. Tem que ter parado ali.
Defravado, olha. Vai querer que entre lá mesmo. Thank you.
já vira terminal Maracanã, passa uma vez só lá dentro, né? Aí vira terminal Maracanã, passa uma vez só lá dentro e já era. Não tem ninguém, né? Valeu, obrigado pelo passeio aí, hein? Serviço aí. Próxima, tamo aí.